a fim de conhecer esse lugar? Então vem com a gente! Anota na agenda dia 26 de janeiro, cai num domingo. Vamos pedalando até a Cachoeira do Barrocão, localizada na cidade de Bom Jesus dos Perdões. Vamos sair às 7h30 da manhã da frente da Bike Mania Serra, centro de Mariporã. Um percurso de 55 km somando ida e volta. Com subidas desafiadoras, descidas radicais e uma beleza de tirar o fôlego. O passeio exige bom condicionamento e uma dose de experiência. São vagas limitadas e sem taxa de cobrança, mas precisa fazer sua inscrição com antecedência. O ano está só começando e vem muita novidade em breve. Então topa vir com a gente nesse pedal de verão?